placa, esta placa é a placa que entregámos em todos os sítios onde passámos, em mais de 100 eventos, de que esta placa diz 30 anos, e tem só uma palavrinha a dizer, agradecimento a todos aqueles que fazem acontecer. Mas esta placa que entrego, o Vítor Pataco, presidente do IPJ, é a mesma coisa que está a ser entregue para a excelente equipa de funcionários que o IPJ tem, e que eu gostava que, enquanto entregue esta placa aqui ao Sr. Presidente, batesse em palmas pela Câmara do Além, pela equipa do IPJ, que está aqui a ser entregue. Os centros Mateus Verde avança aqui, vai dar um agradecimento. Vou entregar aqui uma pessoa que representa uma banda, o Carlos Ferrinha dos Black Teddies. Vítor Pataco para homenagear e agradecer aos Entre Aspas. Muito obrigado. Vou matar a solidão e levar-me fora.